Vai logo. Ah, eu vou aceitar. Eu vou cair. Não, vovô. Ah, então foi assim que os nossos amigos conseguiram. Peraí, eu não quero estar com esse chapéu aqui, não. Oi, gente. Tá, né? Tá bom, né? Hoje eu vou começar no outro vídeo lá, né? Que começou a ficar, né? Já. Ah, vai botar como? Oxi, oxi. Peraí. Paredinha, espere sua vez. Vai tomar banho na piscina. Tá bom. Vamos fazer aqui mais duas coisas que o Ginger faria no Toque Mix, tá? Vamos começar pela 9, que a gente foi na 9, né? 9. Mandar você fazer a lição de casa. Ah, não tem ninguém pra brincar comigo. Todo mundo tomando banho. Que porra. É bom tomar banho, né? Né, bom tomar banho. Eu acho que eu... Ah, que raiva, gente. Não termina o banho dele. Tá bom. Hoje eu vou fazer o almoço. Ali, sem querer. Hoje eu vou fazer o almoço. Vou fazer biscoito. Tá bom, vamos jogar um jogo aqui. Vamos saber o que eu vou fazer. Vou fazer um taco. Tu que não sabe, né? Tá bom, vamos lá. Batidinha, tá bom, né? Fazer aqui tomate, brócolis, que é saudável. Vamos colocar aqui cenoura. Pra um taco gostoso. Já coloca aqui para esquentar. Tudo completo. Ok. Eu acho que eu vou colocar vegetais. Porque é a única coisa que tem. Pronto. Quem vai comer o taco? Nossa, bem, que arroto feio. Minha vez. Nossa, rei, que arroto feio é esse? Foi sem querer. Tá bom. Vemos aqui. Meu Deus, eu quero... Sai daqui! Sai daqui! Acho que o dia já terminou. Tá bom, vou jogar com os meus amigos. Oi, amigo, hoje eu vou ter aqui pra jogar de novo, que acho que é verdade pra fazer isso. O Ginger, o que significa aquilo lá na mesa? O que não tem nada? É a sua lição. Eu não acredito. Tá bom, vou fazer. Visto que essas comidas não estão aqui. Tá bom. Como assim? Hoje é o dia da independência. E o que tem? O que tem? É que hoje eu quero a minha independência. Sua independência eu quero sair a hora que eu quiser e quero arrumar as coisas também. Como que é essa lição mesmo? É assim? A partir de hoje, Como que é essa lição? Que eu não sei. Como é que é essa lição? Acho que 5 vezes 2 é igual a 3, sei lá. Acho que é 3. Acho que é 3. Então... aproveitar o feriado pra fazer faxina, né? Pronto. Hoje pra
Acabei de fazer minha lição. Acabei de fazer minha lição. Vamos pelo último. Vamos pelo último. 10. Não sair com seus amigos. Que legal, amigo. Eu também vou... Peraí, só fiz que o vídeo tá aqui, tá? Não, peraí. Peraí, não, assim. O que é pra fazer? Nossa, eu tô cansada. Eu já lavei a louça, já arrumei o quarto. Tá bom, tá. Que legal, amigo. Peraí. Já varri a casa toda e agora tô passando pano. E aí, meus amores, vocês já terminaram? Terminei, mãe. Então, quem é que tá animado pra ir no shopping e assistir o filme? Tá bom, bora. Depois de fazer tudo o que eu fiz, eu só quero descansar. Como assim? Eu tô muito cansada. Eu vou estar Que legal, amigo. Que legal, amigo. Eu vou pedir pra minha mãe. Ô, mamãe, você deixa eu ir pra casa do meu irmãozinho Marcos? Não. Não. Não vou deixar você... Toma cuidado com o fantasma da loira do banheiro, tá? Você tá indo no banheiro, não tá? Tô sim. Toma cuidado com o fantasma da loira do banheiro. Tá bom. Peraí. Pelo visto você não sabe da história. Que história? A história do fantasma da loira do banheiro, que fica assombrando as pessoas no banheiro. O que você tá falando? Para de ficar inventando história. Não inventando história, não. Ela não deixou. Não, não vou deixar. Ela não deixou. Então foi isso. Espero que vocês tenham gostado das 10 coisas que o Ginger faria no Roblox. No Roblox não, tá? Então, amigos. Então já deixa o seu like. Like, se inscreva. Like. Tá bom? Então...